Olha, gente, que é tanta criança, né? Tanta criança que vocês estão vendo aí, ó. Olha pra isso aí, ó. São muitas. Tabita era uma mulher de coração bom, então ela tirava o dela, aquilo que ela podia dar e ajudar os mais pobres. É isso que diz a canção. Estamos neste momento na Milha 14, na nossa aldeia aqui, Milha 14, juntamente aqui com nossas mães, nossos pais, nossas crianças. Estamos fazendo um trabalho social, né? O trabalho social que a missão África Pierre faz. Nós estamos aqui para distribuir algumas bolas para as nossas crianças, roupas, alguns brinquedos ali para as nossas crianças. Você que faz parte da nossa história de missões, que Deus continue te abençoando grandemente, com saúde, paz, alegria e prosperidade. Aos padrinhos, a todos que contribuem com a missão África Pieia, contribui financeiramente, contribui em oração, que Deus continue abençoando sua vida grandemente. Vocês aí que toda a igreja em capela. Eu estou aqui na comunidade Savane, aqui na África. Estamos aqui participando deste culto. Eles receberam em festa a nossa presença aqui. Aí, ó. Aí eles sentam tudo no chão. E as cadeiras é para os visitantes, é para a gente. Ó. Aí as cadeiras aí. Ó. As cadeiras é para a gente, para os visitantes, e eles ficam tudo pelo chão aí. Ó. Aí, que alegria. Alegria total. Alegria total desse povo. Pessoas caminhando quilômetros e quilômetros para poder chegar aqui. Essa irmã missionária é do Rio. É festa, gente, para eles aí. É festa, é alegria. Grande alegria para eles nessa tarde de quinta-feira. Eles fazem sacrifício. Pra vir esse pessoal que tá esperando a gente desde de manhã. Agora já de tardinha, desde de manhã.